Se você está com excesso de preocupação, ansiedade, bruxismo e não consegue relaxar, você pode estar com desequilíbrio no elemento. Esse elemento rege o baço, pâncreas e o estômago. Nós temos um ponto aqui na face que a gente pode estar massageando para controlar esses sintomas, bem como ingerindo alimentos de sabor doce, doce natural da terra, não aos refinados. Consequentemente, nós vamos estar equilibrando esse elemento, nosso organismo e nossas emoções. Gostou da dica? Me segue para mais.